Nesse vídeo eu vou te mostrar como matar a horda do colégio Shemult no ponto cego da pedra. Depois da vinheta, cola comigo que eu te mostro. Fala galera, Okaki aqui com vocês com mais um vídeo de Days Gone para o canal 7 Game. Pessoal, e nesse vídeo de hoje nós vamos mostrar para vocês um ponto cego que tem aqui na faculdade Shemult para você matar a horda aqui, ó. Nós estamos chegando lá agora neste momento. Nós estamos fazendo aqui à noite, porque é o melhor horário para você usar esse ponto cego aqui da pedra, beleza? Desde já, né, se esse vídeo te ajudar de alguma forma aí, eu peço que você já deixe seu like aí, para o YouTube divulgar esse vídeo para mais pessoas. E também, não se esqueça de ativar o sininho aí, para não perder nenhum vídeo aqui novo aqui do canal. E se você ainda não é inscrito no meu canal, dá essa oportunidade pra gente aí, né? Dá essa moralzinha e inscreva esse nosso canal, beleza? Também me segue lá nas redes sociais pra gente trocar uma ideia lá. Valeu? Bom, pessoal, nós chegamos aqui no ponto. É esse daqui, ó. Vou mostrar pra vocês o mapa. É bem aqui, pessoal, nesse local aqui onde a gente está, ó. Bem aqui nesse local. A faculdade Shemult tá aqui à esquerda. E aqui onde é o campo de futebol. Aí, ó, vou dar um zoom pra vocês. A gente tá aqui em cima agora. Você vai subir nessa pedra aqui. Valeu? Então vamos lá então, vamos subir na pedra. Ó, eu tô subindo aqui de frente, pessoal, e vocês têm que lembrar o seguinte, o Deacon desce sempre do lado esquerdo da moto. Então vocês colocam ele numa posição aqui que ele não vai cair, ó. Eu tô colocando aqui ajeitando, senão a hora que você descer lá, ele vai descer, tá vendo? Ficou na pontinha. Você pode subir aqui de ré também, tá? Que aí ele já desce lá do lado esquerdo lá da pedra e fica tudo certo. Pessoal, o ponto que a gente vai ficar, a pedra é essa daqui, né? Opa, tem um frenético ali me seguindo. Cadê? Tem um trem ali. Tem um frenético ali me seguindo. Nós vamos ficar nesse ponto aqui, pessoal, ó. Aqui que é o ponto correto. Você fica aqui e aí... Opa, tem um bicho ali. O que que é? Ah, é um frenético ali. Vamos dar cabo nele. Morre, morre, deita. Ó. Então é aqui, pessoal. Nesse pontinho. Tá vendo aqui o intervalo dessas pedras? Você vai ficar nesse vãozinho aqui, ó. Cuidado para você não cair lá. Eu dei tiro e já ouviram. Ó, já tá vindo alguns aqui, mas eu vou jogar uma distração ali, umas bombas. Né, aquelas bombas só para distrair mesmo. Para eles virem todos, pessoal. Porque tá ativo aqui também as infestações, né? Então são a horda e a infestação que tá vindo para cá. Ó. Vamos jogar as bombas aqui e eles vão vir. Vão vir todo mundo. Ó, meu mapinha ali já ficou vermelho, ó, meu minimapa. E agora eles vão vir Ghost Guys, pessoal. Pessoal, é o seguinte, toda horda, eles vão juntando e vão se acumulando. Então eles podem aqui, ó, se você deixar acumular demais, eles podem subir na pedra aqui, ó. Então o que eu tô fazendo? Eu tô jogando uns atratores aqui agora, pra eles ir lá e eu jogar o meu napalm, certo? Não vira para trás, pessoal, porque senão, aonde que você vira, a horda te acompanha, né? Fica sempre virado para frente, joga os atratores aqui na frente, aqui embaixo, onde você quiser aqui, ó. E aí, eles vão em busca do atrator, você mata eles de boa lá, ó. Se você deixar eles acumularem atrás aqui de você, e você virar para trás para matar eles, eles vão acumulando e eles vão subir aqui na pedra. Então... O segredinho é você jogar os atratores aqui na frente, não ficar olhando para trás e ir matando eles aos poucos aqui, ou com seus molotovs simples, ou com napalm, ou joga suas bombas, granadas mais na frente lá, ó. E se você jogar aqui pertinho, elas explodem e derrubam você também. Bom, a horda já tá chegando no final aqui, ó. Vocês viram como foi tranquilo? Super tranquilo, ó. Você vai matando com napalm. Aqui você pode matar na bala também, tá? Joga ali os atratores, eles juntam e você mete bala em todo mundo. Aqui estamos finalizando, ó. Vamos jogar um atrator bomba aqui. Pra dar cabo neles. Ó, eles estão aqui debaixo de mim, ó. E eles vão correr lá agora. Já vai explodir e já era. Ah, eu não joguei o atrator bomba, não. Foi o atrator comum. Vou jogar ali um molotov simples. Acabar de matar. Os outros estão chegando ali. Aí, beleza. Tranquilaço. Olha aí, pessoal. Viu como foi simples? Isso aqui foi um vídeo simples para mostrar para vocês aí esse ponto cego, né? E que dá para matar a horda aqui tranquilamente, ó. Super save, pessoal. Mas não se esqueça. Se a horda acumular, ela vai subir na pedra.
entendeu? Para rodar tudo certinho, joga os atrator lá na frente para que eles possam acumular aqui e você matar eles todos aqui na frente, beleza? Então, pessoal, esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, curta, comente e compartilha para motivar a gente a produzir mais vídeos aqui como esse para vocês no canal. Ativa também o sininho aí das notificações para você não perder nenhum vídeo aqui novo do canal. E, meu amigo, se você ainda não é inscrito no meu canal, dá essa moralzinha pra gente aí, ó. É de graça e você vai ajudar demais o canal a crescer. Me segue nas redes sociais também pra gente bater aquele papo e trocar umas ideias lá, valeu? Eu vou ficando por aqui, pessoal. Um abraço a todos e te espero no próximo vídeo. Fui!